isso? E aí, pessoal, estamos começando hoje mais um vídeo do canal Paradoxo. E galera, se tem uma coisa que a Google está preocupada ultimamente é em fornecer maior segurança e privacidade para os seus usuários. Isso tem moldado tanto os seus aplicativos como também a forma como as atualizações do Android têm surgido. E no vídeo de hoje eu quero comentar sobre algo relacionado ao Google Chrome, mais especificamente uma opção chamada de Strict Site Isolation ou Isolamento Estrito de Site, que faz parte lá daquele conjunto de flags que eu já comentei aqui no canal outras vezes, que você pode ativar para ver coisas diferentes aí no seu navegador. E caso você não saiba bem, quando você abre qualquer página no Google Chrome, o que ele vai fazer para poder poupar espaço é abrir várias guias em um único processo, certo? Em uma parte específica do seu celular, mas mantendo tudo reunido. Mas a Google tem uma opção aí para poder fornecer maior segurança em um nível mais profundo, segundo eles, que ao invés de pegar e deixar todas as abas abertas em um único lugar, em um único bloquinho, você pode abrir uma em cada lugar, separando as mesmas ao custo de você ter mais segurança, mais memória vai ser consumida, porque você vai deixar um único site isolado em um lugar, e aí se aquele site for oferecer algum risco ao seu celular, se ele tentar acessar alguma coisa que ele não deveria, ele vai estar isolado e não vai poder acessar nada. Só que para cada um dos sites poderem ser abertos em uma espécie de lugar diferente da sua memória, justamente mais memória vai precisar ser consumido. Deixando essa opção ativada, caso você tenha um site que por algum motivo queira, sei lá, ver o que você está fazendo em outro, como ele já está no mesmo lugar, é só ele ir lá e dar uma olhada, porque ele está, digamos assim, no mesmo container, no mesmo lugar. E essa opção é bastante interessante, porque por padrão ela não vem ativada em alguns celulares, mas em outros ela vem. Bom, primeiro ela já vem ativada desde a versão 77 do Google Chrome por padrão em celulares que tenham mais de 2 GB de memória RAM. Você pode vir aqui nas informações do seu Google Chrome e verificar a versão que ele está. E nesses primeiros testes que isso foi feito, já faz uns bons anos aí, essa opção vinha ativada apenas para sites que você faz login diretamente. Mais recente, a partir da versão 94 do Google Chrome, essa opção também está disponível para quando você vai lá e faz login em algum site que use aquela autenticação, por exemplo, faça login com o Facebook ou faça login com o Google, muitos sites oferecem isso. Mas não é todo celular que vai ter isso ativado, e mesmo tendo ativado, não são todos os sites que vão ter um espacinho apenas para eles ali no seu celular. E para poder não ficar apenas falando aí na descrição, eu vou deixar algumas informações para vocês testarem, saber se está ou não ativado, e vou até mostrar como você pode saber. Mas nessa página oficial aqui do Google Chrome, vocês podem perceber que tem alguns dados falando o quanto isso pode representar do custo de memória no seu celular. Eles comentam que para cada site ter ali um espaço apenas para ele, pode representar um custo de 10 a 13% a mais de gasto de memória se você tiver várias guias abertas e ficar navegando entre elas. Porém, caso você tenha apenas alguns sites, como é o meu caso, eu já vou mostrar para vocês, o custo de memória a mais pode variar entre 3 e 5%. Essa aqui é a página oficial da Google que já está traduzida e que vocês podem inclusive acessar caso primeiramente queiram ativar ou desativar essa função. Então vocês podem vir aí, eu vou deixar o link na descrição, copiar essa parte aqui, vir aqui na URL do seu navegador e digitar ela para poder vir para cá. Se você, assim como eu, estiver com o celular deitado, você vai ter que deslizar até achar o Strict Site Isolation. Mas se tiver com o celular com a tela em pé, já vai direto para ela. De qualquer forma, vocês podem perceber que, por padrão, ela está desativada, né? Disable aqui. Caso você queira habilitar, novamente lembrando que vai ter um custo a mais de memória, mas vai ter mais alguma segurança, isso serve mais para você que vai lá naqueles sites baixar algum jogo, app, que eu tô ligado que é diferenciado aí, que poderia estar na Play Store, e às vezes até que tá, né, mas é pago. Você pode ativar para ter um nível maior de segurança, vindo aqui e clicando em Enable, né, em Enable. E aí você vai ter que fechar o Google Chrome e reabrir para essa opção ser ativada. Com isso, todos os sites vão receber esse isolamento aí e vão ficar guardado em algum lugar, e como vocês viram ali, para ativar todos os sites, o custo é maior ainda em memória. Caso você queira fazer isso para apenas alguns sites, tem essa outra opção aqui embaixo, chamado de Isolation Additional Oranges, e aí você ativa essa opção aqui, Enable, e vocês podem perceber que tem um campo para poder digitar.
aqui vocês podem fazer o seguinte. Esse aqui é um exemplo da Google, você pode digitar, por exemplo, algum site, aí coloca uma vírgula, pode inclusive digitar aqui, esse aqui é um pouco mais complexo, mas pode digitar apenas cada site e colocar uma vírgula, que eles vão ficar isolados. Assim você vai ter um custo menor de memória, mas para cada site que você digitar aqui, saiba que ele vai estar aberto em um processo específico. Então, se você tem aí a tendência de visitar certos sites, você pode colocar apenas esse site, habilitar essa opção, e aí aquele site vai ficar isolado na sua memória, não podendo acessar outros sites aí, alguma conta que você tenha, sei lá, no Facebook, algum site de jogo, no seu Spotify, sei lá, qualquer coisa desse tipo aí. Mas é importante falar que mesmo que essas opções aí não estejam habilitadas, aqui no finalzinho dessa página, eu recomendo que vocês deixem ela em inglês aqui nesse ponto. Então, se ela estiver traduzida, vem aqui em traduzir novamente e deixa em inglês. Vai estar escrito aqui Verify. Você pode clicar e segurar aqui nesse endereço, copiar, vir novamente aqui na sua barra de navegação e digitar ele. Se o seu celular, assim como o meu, tiver um pouco mais de memória disponível, vocês podem perceber que vão ter alguns sites que já estão com essa opção por padrão ativada, já estão isolados ali. Nesse momento, eu estou no meu Xiaomi Mi 9 Lite, que tem 6 GB de memória, porém lá no meu Moto G5, embora ele tenha 2 GB de memória RAM, essa opção aparece ali falando que está desabilitada, porque justamente ele não tem memória para poder ficar esbanjando. Nesse caso aqui, então, eu tenho por padrão Facebook isolado, e tem alguns outros sites aqui, aproximadamente 790, que também estão isolados. Caraca! E isso daqui foi ativado por padrão, eu nem sequer ativei aquela opção anterior, como meu celular tem um pouco mais de recurso e de memória, para poder oferecer uma segurança ainda maior. O que a gente tem nesse momento aqui são alguns sites separados aí justamente para evitar problemas. Eu vou deixar aí na descrição também essa página que está totalmente traduzida. É um resumo rápido do que eu falei, para quem não quiser ficar lendo tudo aquilo, você pode entrar e dar uma olhada e já vai ter a opção para ativar ou desativar esse recurso. E aí você faz o teste, vê se vale a pena ter mais segurança ao custo de não ter tanta memória. E nesse site aqui eu vou ter uma descrição mais detalhada do para que serve cada um desses comandos que eu dei para vocês, só que de uma forma um pouco mais resumida e com alguns exemplos mais práticos, não apenas para celular, mas também para Windows. Vai que você tem um PC aí que não roda tão bem, você quer ali um pouco mais de memória, um pouco mais de velocidade, sabendo que você não vai entrar em nenhum site estranho, nem vai fazer nada aí que possa comprometer a integridade do seu dispositivo, talvez valha a pena desativar essa opção tanto aqui no celular quanto também no computador, se ela estiver ativada por padrão. Enfim, galera, foi um vídeo mais técnico, mas eu espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, não esquece de deixar o seu like. E se não for inscrito no canal, se inscreve. Ah, Paradox, não gostei por algum motivo. Eu nem uso o Google Chrome, mano. Vai se ferrar, uso o Opera. Fica à vontade para deixar o dislike, comentar o que a gente pode estar melhorando. E é claro que se você não usa o Chrome, usa o Opera, o Brave ou qualquer outro, comenta aí embaixo também para mim saber se vale a pena trazer vídeo de outros navegadores. Galera, mantenha a calma, joguem o jogo, falou e até mais.